Vídeo de hoje, questões clássicas sobre probabilidade, questões dos nascimentos. Se você quer aprender esse tipo de questão, fica comigo que esse vídeo é para você. Fala pessoal, professor Bruno aqui. Vocês estão no canal Fique Tranquilo e no vídeo de hoje nós vamos estudar algumas questões clássicas de probabilidade. Se você não for inscrito no canal e tiver interesse em mais aulas como essa, inscreva-se no canal para você não perder as próximas aulas. Então, no mais, sem enrolação, vamos começar a aula de hoje. Um casal pretende ter 5 filhos. Letra A. A probabilidade de nascerem 3 meninos e 2 meninas. Vamos lá. Nós vamos colocar, então, 5 tracinhos, porque vão ser 5 filhos, tá? E eu vou estipular ali uma determinada ordem. Eu vou chamar os meninos de H, de homem, né? E as meninas de M, me referindo à mulher. Então, tem que ser 3 meninos. E 2 meninas. Tá lá. Ô, gente, eu estipulei uma determinada ordem aqui, mas não precisava ser nessa ordem. Podia ser homem, mulher, homem, mulher, homem, tá? Então, ao final, nós vamos ter que fazer uma permutação ou uma combinação, tá? Vou explicar para vocês direitinho daqui a pouco. Vamos lá. Primeiro filho do casal vai nascer. Qual é a chance dele ser homem? Meio, né? Homem é um resultado de dois, né? Segundo filho do casal vai nascer. Qual é a chance dele ser homem? Meio. Terceiro filho do casal vai nascer. Qual é a chance dele ser homem? Meio também. Quando o quarto filho for nascer, qual é a chance dele ser mulher? Meio. E o quinto filho vai nascer, a chance dele ser mulher é meio também. O que nós vamos fazer com esses resultados? Nós queremos o primeiro filho, e o segundo, e o terceiro, e o quarto, e o quinto. A ideia é de E, você sabe que no E a gente multiplica. Porém, quando chega nesse ponto aqui, a gente precisa inserir aqui uma permutação ou uma combinação, tá? Por exemplo, a permutação aqui, ó, de 5, onde o H repete 3 vezes e o M repete 2 vezes. Se eu não insiro, eu não vou estar resolvendo essa questão. Eu vou estar resolvendo essa, ó. A probabilidade de nascerem 3 meninos e 2 meninas nessa ordem é. Então, essa letra B já seria só essa resolução aqui, ó. Os 3 homens primeiro, depois as 2 mulheres, tá? Então, como aqui ele não falou nada, a gente tem que considerar as outras possibilidades. Eu tenho que considerar essa que eu já estou trabalhando, mas eu também tenho que considerar, por exemplo, homem, mulher, homem, mulher, homem. Eu tenho que considerar mulher, mulher, homem, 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 e por aí vai. Então, quando eu insiro essa permutação aqui, eu estou considerando tudo isso, tá? Uma outra possibilidade seria uma combinação de 5. Por exemplo, tomados 3 a 3, porque você quer 3 homens. O resultado dessa combinação é o mesmo da permutação. Você pode inserir aqui e multiplicar. Vai dar na mesma, tá? Eu prefiro a permutação, porque me lembra muito a questão que a gente fez das moedas na aula anterior, que é a ideia de trocar de lugar e contar todas as possibilidades. Aí, o que nós vamos ter? Meio vezes meio vezes meio vezes meio vezes meio vai dar 1 sobre 32. E aquela permutação fica fatorial de 5 sobre fatorial de 3, que multiplica fatorial de 2. Aqui você desenvolve o 5 até o 3 para simplificar. 5 vezes 4 vezes o fatorial de 3. Repete o fatorial de 3. E o fatorial de 2 vale 2. Simplifica. Você pode simplificar o 4 com o 2 também, ó. Vai sobrar 2, né? Aí em cima, quanto que está dando? Ó, 5 vezes 2 está dando 10. Embaixo, 32. Aí você simplifica por 2. Aí vai ficar 5 16 avos. Tá lá.
Então, a resposta dessa letra A, 5,16 avos. Agora, a letra B. A probabilidade de nascerem três meninos e duas meninas nessa ordem. Então, ele exige que os três primeiros filhos sejam homens e os dois últimos sejam mulheres. Beleza? Aí, a probabilidade de cada um aqui, você já sabe que é meio. Aí, aqui, essa é a única possibilidade. Tá bom? Então você só multiplica e encerrou. Aqui dá 1 sobre 32. Beleza, pessoal? Então toma muito cuidado com essa questão aqui, tá? Porque muitos alunos se confundem aqui quando montam os tracinhos e esquecem de contabilizar todas as possibilidades. Tá bom? Se você tiver gostado dessa aula, deixa para mim o like e se inscreva no canal. No mais, um forte abraço. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!